Lareira ecológica é um produto perfeito para uma noite romântica. Uma boa música, uma garrafa de vinho e o resto, parceiro, é com você. A lareira ecológica, ela não tem cheiro, não tem fumaça, é um produto prático, muito fácil de acender, muito fácil de apagar também. É um produto encantador, o fogo é como o mar, ele sempre em movimento, dá um aconchego no ambiente, acalenta os corações. A gente tem duas madeiras para fazer a lareira, a madeira de dormente, como essa, e a madeira de demolição. Tem outros vídeos. Esse é o canal da Charlotte Provence, tá no YouTube e no Instagram. Somos uma fábrica de móveis há mais de 25 anos no mercado. Vai completar 30 anos agora, no ano que vem. Há 4 anos fabricando lareira ecológica. Estamos no Mercado Livre há 5 anos. Mercado líder, boa reputação, credibilidade, entrega de produtos. O álcool usado para lareira ecológica é o etanol. O etanol é o que compra no posto de gasolina. Ele não tem nenhum derivado do petróleo. A combustão dele é vapor de água, pode respirar tranquilo. Finalizando mais um vídeo aqui sobre as lareiras ecológicas. A gente estava gravando um vídeo para os nossos clientes. Essas lareiras estão todas vendidas. Essa é do Alexandre, lá de Santa Catarina. Estamos falando aqui de Minas. Vou apagar um pouquinho a luz para filmar. Alexandre, vídeo finalizado, teste aprovado, mais de 1 hora, sua lareira está acesa. Que você seja feliz, meu amigo. Te agradeço muito pela confiança. Manda bastante foto e vídeo aí pra gente. Olha que show. Essa é uma lareira 70 centímetros de comprimento de dormente. E o queimador dela 50 centímetros.
Pessoal, boa noite para todos. Mais uma lareira testada e aprovada pela fábrica da Charlotte Provence. Você tem interesse de comprar uma lareira etanol ecológica de dormente? Meu telefone é 32 99909 2373 ou no Instagram. A gente vai estar com um site novo agora. Estamos no LX, no L7 e no Mercado Livre.